E aí, galera, beleza? Vai ter um vídeo bem diferente aqui. E se quiser ver, pode ver. E fica com o vídeo. Claro que eu vou ser fofinho com ela, né, gente? Sempre.
Oi, gente, espero que tenha gostado desse vídeo. É, muito obrigado pelo carinho. Dá um like aí, mano, tem que ajudar. Se você tá tirando, tem que ajudar. Se inscreve aí. Milariza é. Como que se chama? Viraliza esse vídeo, hein, gente. Vamos ter um monte de meta aí, tá? Vou falar tchau aqui pro filhinho. Sabe que gosta dela?